assim. Talvez ele tenha sido um dos poucos ousados a falar sobre isso. É que eu achei problemática a segunda parte, né, quando você fala... É que ele fala assim, ó, já meti esse arco-íris aí, se eu pudesse, eu matava todo mundo e começava tudo de novo. Sim. Mas isso aqui é o Deus falando ou é ele falando isso? Eu não entendi. Essa... Ele diz que Deus falaria. Supostamente Deus falaria. Assim, eu não sei. Antes, que eu acho importante, tá? Não dá pra gente discutir uma pregação que a gente se menos... Que a gente sequer ouviu. A única... André Fernandes, pastor da Igreja Lagoinha, Miami, na Flórida, Estados Unidos, comentou pela primeira vez a polêmica pregação do pastor André Valadão da série No Pride, onde foi determinado pela justiça brasileira a exclusão de diversas pregações de Valadão de algumas plataformas digitais, como YouTube. Levantando mais uma vez sobre a igreja cristã a questão da cristofobia. Só te fazer uma pergunta antes. Antes do... Você assistiu alguma pregação da série que ele pregou no Pride? Então por isso que eu quero entender. Não assistiu nenhuma. Eu nem conheço ele. Eu não conheço. Tudo bem, mas assisti pelo YouTube. Eu não conheço nada dele. Por isso que eu tô falando. Tá. Pra mim, eu quero que você analise, porque você conhece, foi conheço. Teu pastor. Sim. Então, é mais fácil. Mas no Jornal de Brasília, inclusive, fala que ele nunca nem falou, criaram um monte de coisa. Esse é o problema também. É. Né? Porque isso vende, né? É. A gente tá falando disso agora, por exemplo. É até legal esclarecer, então. Isso gera pauta. Foi que falou. Primeiro ponto, eu não sei o que foi dito de fato. Segundo ponto, eu não sei o contexto antes e depois do que foi dito, que isso muda muito o contexto. Agora, dentro do que ele está falando, quando abrimos uma porta para relativizar e tratar como normal o que não é... Foi o que você já falou. É porque a igreja também, a igreja americana... Por que ele começou essa série? Porque na América... Que série é essa? No Pride, contra o orgulho. Então, em primeiro lugar, foi uma posição que aconteceu com vários líderes cristãos na América por conta de algo que lá, esse ano, foi mais acentuado até do que aqui. Segundo ponto... quando ele falou sobre essa série No Pride, ele está falando sobre o que a igreja acredita. E a igreja americana está vivendo um momento de decadência, inclusive moral, porque ela relativizou muitas coisas. Tem muita igreja que não fala mais sobre pecado. Em passagem pelo Brasil, o pastor André Fernandes deu algumas entrevistas para podcasts e passou por algumas igrejas levando a palavra de Deus. Fernandes é conhecido pela sua forte pregação e orações empolgantes, e muito querido pelo público brasileiro e agora conhecido também na Flórida, onde atualmente ministra suas mensagens. A santidade é para todos. Gálatas 6:7 diz: não se deixe enganar, de Deus não se zomba, pois o que o homem semear, isso também colherá. O que o evangelho não pode ser é de moderada importância. Irmãos, ou cremos piamente que todo o evangelho é a verdade de Deus, ou cremos que tudo isso é uma fábula, ou então nos tornamos mornos. E o problema é que a Bíblia diz que os mornos serão vomitados. Eu quero te encorajar, seja ousado, fale com coragem, não pare, não se cale, não recue. O inferno não tá brincando de ser inferno. Pastor, fale com ousadia quando você subir lá. Eu quero profetizar. Feche seus olhos, levante suas mãos. Pai, nós declaramos como voz profética, como igreja, como aqueles que carregam a chave do reino dos céus, como aqueles que ligam na terra e ligam nos céus, como aqueles que desligam na terra e desligam nos céus. Nós não vamos parar, nós não vamos recuar. Os nossos filhos não serão motivo de vergonha para nossa casa. Pelo contrário, serão a continuidade do ministério de Jesus na face da terra. Nós avançaremos em fé. Você pode começar a marchar no seu lugar? Comece a marchar no seu lugar. Nós avançaremos em fé. Nós andaremos sobre as águas. Nós iremos viver milagres. Prosperaremos em dias difíceis. E as portas do inferno não prevalecerão. Ao ser questionado, André Fernandes defendeu o pastor André Valadão e afirmou que ele ama pessoas e jamais faria mal algum a quem quer que seja, e muito menos incitar qualquer tipo de pensamento sobre um determinado público. Fernandes destaca que o pastor Valadão é um príncipe, um gentleman, mas foi um dos únicos que ousou a falar sobre um pecado que hoje
Muitos não querem falar por receio de represálias nas mídias sociais. Se você está gostando desse vídeo, deixe seu like e a sua opinião aqui nos comentários. Inscreva-se no canal e ative o sininho para continuar recebendo o nosso conteúdo. No podcast Inteligência Limitada, onde saí em defesa do também pastor André Valadão. Em primeiro lugar, eu conheço meu pastor. Então. Eu conheço o coração dele. Cara, ele é um dos caras mais dóceis e ele é um príncipe, mano. Ele é um gentleman, ele é cuidadoso, ele é zeloso, ele é carinhoso, ele é amoroso, ele ama pessoas. Tem uma série de pessoas que tem uma conduta de vida homoafetiva que estão no nosso entorno. Cara, ele não destrata ninguém. Eu conheço o coração dele. Eu sei a igreja que eu faço parte. A gente nunca perseguiu gays e a gente não foi chamado para isso. Qual que é o lance? Talvez ele tenha sido um dos poucos ousados a falar sobre isso. É que eu achei problemática a segunda parte, né? Quando você fala. É que ele fala assim: ó, já meti esse arco-íris aí. Se eu pudesse, eu matava todo mundo e começava tudo de novo. Sim. Mas isso aqui é o Deus falando ou é ele falando isso? Eu não entendi. Essa... Ele diz que Deus falaria. Supostamente Deus falaria. Assim, eu não sei. Antes, o que eu acho importante, tá? Não dá pra gente discutir uma pregação que a gente se menos. Que nem a gente quer ouvir. É. A única forma de a gente fazer isso seria das duas, uma: ou ele estando aqui. É. Ou a gente parando o podcast e assistindo junto a pregação na íntegra e falando sobre. Exato. Que é o que ninguém faz. Então o que normalmente a gente faz? Cara, que absurdo. Você viu que aquele pastor falou que os crentes... Aí começa repassa, a se disseminar. É. Agora, a cultura da desinformação faz parte de uma agenda para esses dias, que é a agenda da pós-verdade. Exato. O que a agenda da pós-verdade ela patrocina? O que começa... E foi muito forte, por exemplo, na campanha de marketing de Hitler, né, cara? É. Uma mentira contada várias vezes se torna uma verdade. Não, segundo a Bíblia, uma mentira contada várias vezes se torna uma mentira que foi contada muitas vezes.